Fala galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo exercícios de cinemática vetorial. Eu vou fazer agora uma questão de deslocamento vetorial e deslocamento escalar. A questão diz assim: a figura adiante mostra um mapa de uma cidade em que as ruas são retilíneas e se cruzam perpendicularmente e que cada carteirão mede. 100 metros. Você caminha pelas ruas a partir de sua casa, que está na esquina A, até a casa da sua avó, que está na esquina B. Dali segue até a escola, situada na esquina C. A menor distância que você caminha e a distância em linha reta entre a sua casa e a escola são, respectivamente, em então, é, ele está pedindo aqui a menor distância que você caminha, tá? E a distância em linha reta entre a sua casa e a escola. Então ele está fazendo duas perguntas aqui. A menor distância que você caminha é chamado de grandeza escalar. E a distância em linha reta entre a sua casa e a escola, a gente pode dizer que é uma grandeza vetorial. Então, vamos pensar assim: a distância que você caminha, que seria a, o espaço percorrido, seria o seguinte: olha só. Se eu sair daqui for até a casa da minha avó. Depois, subir até aqui e for até a escola. Aqui. Saindo de casa, indo até aqui. Depois, saindo daqui, vindo até aqui. Depois, eu posso subir, andar. Depois, esse caminho até a escola. Beleza? Então, se a gente for pensar, olha, eu fiz todo esse caminho aqui. Então, olha só o deslocamento que eu vou. Ter com esse caminho que eu acabei de fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, todo esse caminho que eu coloquei aqui em verde foi o caminho que você, que o texto descreveu. Então, eu andei o quê? 14 quadrinhos. Então, meu deslocamento né, foi o quê? Meu 14 quadrinhos vezes 100 metros dá 1.400 metros. Mas eu posso fazer esse caminho aqui também, ó, de casa até a escola. De A, vir até aqui, chegar aqui em C, eu ia até. Em deixa eu ir até o C. Quantos quadrinhos eu vou andar também? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, eu também vou andar a uma distância de 14 quadrinhos vezes 100. Isso vai me dar 1400 metros. Então, esse aqui é chamado de distância percorrida, né? que é uma grandeza linear. Só que ele quer a distância em linha reta entre a sua casa e a escola. Então, a distância entre a minha casa e a escola é exatamente esse cara aqui, né? que deixa de ser o quê? Uma grandeza vetorial. E aí, se a gente perceber, ó, aqui até aqui tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, tem 800 metros aqui. E aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, tem 600 metros aqui. Ele quer essa distância vetorial. Então, como aqui formou um triângulo retângulo, a gente vai usar Pitágoras. Né? Ó, 800 ao quadrado. Mais 600 ao quadrado metros então eu sei que a minha distância ou seja o meu deslocamento vai ser igual a mil metros. então a gente vai ver qual é a resposta distância que você caminha. 1400 metros. Então, fica aí, aqui, ó, direto na letra C. A distância que você caminha, 1.400 metros. A distância em linha reta, 1.000 metros. Está aqui, ó. Resposta letra C. Beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo.